Será que. Tanto aí, Acho que dá pra pode entrar voar no pra. andar no meio do mato, né? Tem Vixe, ele umas casas mata. pra cá, Cris. É, mas aí tem cerca, né? Ou qual é Na frente, o. mano. Qual é o botão Ai! pra ficar na primeira pessoa mesmo? É um C. C. Mas não dá pra ficar É, na o C primeira não dá. pessoa no carro, não, né? Não, não. E tá dando uns lag doido aqui. Ai, droga! Ai, meu Deus, e agora? Everybody fucking jump! Que isso? Não fale de que eu Caraca. Outro ponto é aquele bastão de polícia, tá ligado? Se amarrorando nele. Ah, bastão de polícia, né? Tá um lag legal aqui. Tu achou a receita também? Será que. Tanto aí, Acho que dá pra pode entrar voar no pra. andar no meio do mato, né? Ai, droga! Ai, meu Deus, e agora? Da ré, mulher. É a casa, não. Oh, meu Deus do céu, eu vou morrer. Já saí do carro. Vai, Tote. Sai do carro, eu saio do carro, porque esse negócio vai explodir. É, tiozinho veio atrás de mim. Eu não posso morrer, não. A merda da seca não quebra. Ai, socorro, meu Deus do céu. Tô cansado. Sai daqui. Dá uma olhada em. Pior que tá morrendo. Porra. Ai, eu tenho que chegar ali em cima daquele caminhão. Pera aí. Morri! Tá de brincadeira, velho. Ah, nós somos os caras dos carros. Ih, tá atolado? Não. Aí, tá vendo? Fica tirando sarro. Dá ré, dá ré. Direcional. Eu tô apertando a setinha, não tá indo. Calma aí, vou tirar ele daí. Vem nesse aqui, ó, que eu tô. Não, já foi, já foi, já consegui, vai. Ô, oh, sai da frente, doido. Mas eu tropelo. Ih, fica atolado. Bora. Tô atolado aqui. Que brincadeira. Sabe o que que é? Porque eu queria esse daqui, pô. É por isso que eu vou ver, entendeu? Carro bonito, hein, Fran? Caralho. O carro da Fran com capota. Sabia disso? Puta, velho. Então. E corre mais rápido também, né? Que esse daqui, mano. Tá. Mas a gente vai dar vista que é o cara do mapa. Me segue. Ai, porra, Nossa, bicho. Foi bem... O bicho para do nada o carro dele, mano. O bicho parou o carro dele do nada, só dele traseiro. Por falta de um carro, acho que chama três, mano. Vai encontrar mais outro, quer ver? A gente acha uma van. Socorro! Atiche, socorro, o negócio pela frente. Como que eu tô rendo aqui? Direcional. Como que é direcional? Que eu tô caindo dentro do buraco da pinga. Calma aí que agora eu vou ter que matar zumbi pra caralho. Ah, não, não. Gente, eu tô caindo dentro do negócio. O que é direcional, gente, que ele fala? Essa é a linha direcional. Mas só que não dá, né? Vai que tá indo, vai, vai. Dá ré aí, vai. Não, mulher, dá ré. Não vai. Mas tá indo, pô, vai. Calma aí que tá indo. Vai, tenta você. Ixi, mano, bugou, não consigo nem estar no carro. Eita. Conseguiu? Nossa, que carro rápido pra caramba. Poxa, eu tô tentando clicar aqui no carro e não tá indo. Ó, vem cá onde eu tô, ó. Aqui tá o carro, ó. Gente, eu tô vendo o carro ali em cima.
Nossa, mais um ponto lá, me ajuda. Agora eu vi o carro aí embaixo que você ligou. Tio, tinha um subaixo, cara. Oi? Tinha um subaixo, cara. Pega, onde você foi? Ué, eu tô indo lá pra onde que tem que ir. Ô Fran, me segue, ó. Vai aqui, ó. Vem aqui onde eu estiver, porque ali tá lotado de zumbi, então tem que passar milhão. Eu dobrei a esquerda, né? Ah, ou direita, né? Pra dobrar a direita. Fran, você tá me seguindo? Eu tô, Davi. Tá, ai, seguinte, né? Você tá numa cidade que tá cheio de zumbi aqui. Se eu não me seguir, já era. Ai, Davi, você tá me deixando mais nervosa ali. Davi, eu passei o carro! Eu falei... Ah, eu falei, caraca! Aperta aí, aperta aí. Não vai! Se eu só apertar aí, eu vou morrer. Nossa, o cara chegou de carro. Outro carro? Vocês têm carro? Não, mas o barulho do carro chama zumbi de longe, viu? Ah, mano, dá o jeito de matar aí, velho. Pegou aí, Fran? Pegando. O que tá vindo aí? Acho que eu pego esse aqui. Tava de carro. Eu pego. Tem alguma coisa aí nessas casas aí? Tem nada. Eu tô passando. Tá precisando de alguma coisa? Pego. Fazer uma chupeta agora, aqui. Qual o carro que a gente pega? É. Ô, pega, você tem fita aí? Tem, eu acho. Ai, tem. Tem. Vou jogar aqui no chão. Pra você tem bandagem, hein? Mano. Duas. Vocês já vasculharam tudo aqui, essas casas aqui? Nossa. Vamos ver quanto que tá esse carro aqui. Depois a gente pega o outro ali na frente. O jogo tá meio bugado, tá vendo? Depois você me manda tudo. Você tá pegando. Eita preula. Fala galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Pegasus. Se você gostou do vídeo, dá seu like, favorita, compartilha, beleza? Se você quiser jogar comigo, tá aí meu Skype, meu WhatsApp e tudo mais que você precisa pra jogar, beleza? Então se inscreve aí, dá aquela força aí, valeu, fui!